E agora vamos ao comentário de política com Bob Fernandes. Reunido com bispos, o Papa Francisco diz estar preocupado com golpes suaves na América Latina. Sua santidade, logicamente, referia-se ao Brasil também. O Papa manifestou tal opinião antes de conhecida parte das conversas gravadas por Sérgio Machado, ex-presidente da Transpetro. As gravações com Sarney, Renan Calheiros, Romero Jucá são tomografia da derrubada de Dilma Rousseff. O que o PMDB articula nas conversas vazadas é um acordo, um pacto para derrubar Dilma e fazer Michel, como eles o chamam, presidente. Escancarado na expressão estancar a sangria, motivo óbvio é tentar conter a Lava Jato, que ameaça todos estes envolvidos. Além do desespero de alvos da operação, o que esse converseiro mostra? Mostra entranhas do topo do poder e da política, do PMDB de Eduardo Cunha, personagem oculto das gravações, todos depondo Dilma para tentar salvar seus pescoços. Os vazamentos buscam desobstruir o caminho da Lava Jato em direção a alvos secundários e alargá-lo rumo ao alvo primordial. O vazamento das conversas entre Lula e Dilma havia contraído a Lava Jato, porque ilegal ao menos parte da gravação e do vazamento, e por então ter atiçado as outras ruas. Ruas cada dia mais ocupadas por oposições que estão adiante de partidos e movimentos sociais tradicionais, agora oposições ao governo interino. As gravações de Machado se deram em março. O procurador Janot teve acesso ao teor das conversas e a essa trama antes do afastamento de Dilma ser autorizado só em maio? Governo Temer, terceira semana, balança o segundo ministro, como Romero Jucá, vitimado pelo mesmo delator, Sérgio Machado. Fabiano Silveira, ministro da Transparência, foi gravado aconselhando Renan sobre como driblar a Lava Jato. Haja transparência. A propósito de conselhos, em editorial, a Folha recomenda a Gilmar Mendes, aspas, evitar atitudes que destoem das práticas do judiciário. O ministro preside o TSE e a segunda turma do Supremo, que julga processos da Lava Jato. Sábado à noite, Gilmar Mendes foi ao Palácio do Jaburu. Diz o ministro do Supremo que foi discutir com o interino Temer o orçamento do TSE. Boa noite.